Estamos aqui na Cachoeira de Santana, em São Carlos. Olha só o movimento que está nessa cachoeira. Olha que beleza, olha quanta gente. Ali está uma coleguinha minha, um outro colega ali. Aqui uma outra colega. Eu não vou poder mostrar todo o movimento, porque tem lugares que não dá nem para mim andar aqui. Mas aqui tem gente no meio do mato, em tudo quanto é lugar. Olha que beleza de cachoeira, olha quanta gente. Cachoeira de Santana. Aqui tem gente para todo lado. Lá para baixo. Olha quanta gente. Até lá naqueles fins onde a gente não enxerga tem gente brincando. Essa é uma das melhores cachoeiras aqui da região de São Carlos. A única coisa que atrapalha aqui é as mutucas e alguns pernilongos. Ali vai a coleguinha minha, vai enfrentar as águas daí até a cachoeira. Enfrentar a correnteza. Ali vai o outro nadando. Hoje o dia está bonito, nada de previsão de chuva, céu limpo, algumas nuvens no céu, nuvens panorâmicas. E ela não teve coragem, voltou para trás. Daqui a pouco quem vai entrar sou eu. Só que eu não vou poder entrar com o celular. Agora ela criou coragem. Não criou nada, tá voltando novamente. Ela não quer ir até as pedras não. Aí está o irmão dela, o irmão da Jéssica, meu colega. Bom, eu vou terminando por aqui, depois eu mostro mais alguma coisa do lugar, mas vai ser em outro vídeo.